Rock in Rio, viva Chic, viva Portugal! Pessoal, aproveitar que temos toda esta gente em cima deste palco e vamos cantar o hino da Chic, uma coisa que muitos de vocês pensam que não se lembram, mas toda a gente vai gritar com o mão cheia. DJ Chic, solta! Era outubro, era dia de estar. Nós somos o Revenge of the 90s e foi um prazer estar aqui com vocês. Pessoal, antes de irmos embora, eu quero ouvir Portugal! Força, seleção, estamos com vocês. É um orgulho e é um prazer estar aqui. Muito obrigado e até à próxima, pessoal. Eu não sei.
Show. E realmente aquele meio campo do Uruguai tem sido muito complicado de ser ultrapassado. O tal Lozan, porque ele tem boa conta de si, já que ele enfrenta a Rússia. Vai se fuder pra lá, mano! E por isso, agora aqui. Fazer aqui um toquezinho. O Soares saiu da marcação e esta bola vem em um passo de mais de 50 metros. E acaba por estar numa posição sem pressão nenhuma. Não resolveu bem. Desta vez, Nandes. E ela tem que tirar daqui o mais rapidamente possível. É difícil do William, ele para um aglomerado de jogadores. Laxalt. Adrian. Guedes. Cristiano. Logo não chega a Bernardo Silva. José Ponte. André Pelo Correia. Adrian. Vamos estabilizar este, é descansado. Bernardo Silva. João Mário com o meio direto de Ricardo. Zona Cruzeiro, João Mário, mas bem posicionado o Godinho. Vai William a tentar ganhar a bola. Fica aqui a chuva de Cavani. Dá muito olho para Cavani e não liga muito. E também não haverá essa necessidade, já está levantado o avançado do Uruguai. Miguel, e para aquilo que estamos a ver, acho que houve ali uma troca de posição, João Marco do lado direito, com Bernardo no meio e Gonçalo Guedes do lado esquerdo. Oi, Patrícia. É incrível a capacidade de agressividade deste Luís Suárez. Com esta forma de jogar, neste lance por cima dos jogadores ao mesmo tempo. Sim. O passo do Rui Patrício também não saiu muito forte, mas é incansável. Suárez. Tranquilidade absoluta no banco do Uruguai. Oscar Tavares está desde 2006 no comando técnico da Seleção Nacional. E Fernando Santos. Obrigado por este início de segunda parte. Mas está a ser muito diferente do que é que aconteceu no primeiro tempo. Bernardo Silva. João Mário. E imediatamente lá salte. Na pressão. Bernardo. Qualidade, Bernardo. Ainda Bernardo Silva. Qualidade. E acaba por ganhar a falta. Acaba por Luís Suárez. Este menino tem muita qualidade. Agora ali na parte central. Para espalhar mais magia. E essa tal criatividade que nos falta, pode vir através dos seus pés. Gonçalo Guedes. E que faz falta, Gonçalo Guedes? Mais uma vez, isto é terrível. Isto é interiorizado por um atleta. Sim, o Gonçalo está diferente. Parece-me um pouco descoordenado. Não sei se há com algum problema físico. Normalmente, este tipo de bola sai com alguma facilidade pela velocidade que tem. Parece que está ali a faltar um pouco de coordenação nos seus movimentos. Já fez uma linha de séries. Duas ou três faltas para vencer o futuro. Sim. E aqui pode ser a maneira que não. Mr. Guedes vai acelerar. A jogada do Guedes. Atenção a Cristiano Ronaldo. Jamário.
passar nas costas de Ricardo. Anda, Ricardo, o cruzamento era bom, mas fecha mais uma vez o Godinho, é um patrão, capitão da equipa do Uruguai. Ação, um lançamento para Portugal. Bernardo Silva. Ainda Bernardo Silva a tentar inventar aqui. E vai ganhar um pé de canto. O bola bate em Laxalte. Assim, o que aconteceu na primeira parte. Bernardo Silva começa bem no segundo tempo a desequilibrar. E a cara do canto. Está o Bernardo Silva a bater ao primeiro posto. Adriano. Guerreiro. Ainda Rafael Guerreiro, o João Marques. Mas pronto, é preciso fazer isto, tentar, pelo menos. Agitar um pouco as águas. Não acerta desta vez, Rafael. Sim, mas já tinha dois jogadores ali em cima a pressionarem para no caso de recuperarem a bola, serem rapidamente contra ataque. Ainda bem que a bola acabou por sobrar para Rafael e rematou a baliza. Lançamento para Portugal. Ricardo. Tentar saber o Cristiano Ronaldo. Um passe de Ricardo, mas mais uma vez Godinho. São dois jogadores que cada vez se desmancham. Godinho e Ribeiro, deve ser assim. Sim, posicionam-se muito bem. Jogaram toda a época juntos. E de facto, Godinho é um jogador muito experiente, se coloca muito bem. E estas bolas não há para ele, é o que ele quer, é o que ele gosta. Uma diferença de 9 anos entre os dois, Godinho com 32 anos, Jiménez com 23, mas realmente são dois jogadores que se encontram de uma forma perfeita. Tem ainda uma alternativa muito válida com o Atlas, o São Paulo e o Sporting. Sim.